Fala galera, eu sou o Dash e bora lá para mais um pack game completo. Eu estou trazendo aí Indiana Jones and the Last Crusade, né galera? Esse game que é do Master System de 1990 foi zerado! Já zerei aí jogando do início ao fim, o link vai estar aí na descrição para quem não assistiu. E você também vai poder jogar porque eu vou deixar na no fixado nos comentários o pack para vocês baixarem, né? Vai vir a ROM, né? Com essa ROM vocês conseguem jogar no emulador. Então vai ter a ROM e mídia, tudo isso que eu vou deixar aí, que vou mostrar agora aqui para vocês. Então o que é que vai vir aqui? Vai vir a ROM, ó. E em mídia nós vamos ter aí a capa do game. Game aí do Master System. Vamos ter aqui o box 3D. Capa, frente e verso. Fan art, olha só que imagem top, velho. Imagem completa aí, imagem do game, o box 3D, o cartucho e o nome do jogo. Menu inicial, ó. E a fita, o cartucho aí do Indiana Jones do Master System. Aí vai ter o trailer e todas essas outras mídias que vão estar disponíveis aí para vocês, ok? Já vão deixando esse like, compartilhando, se inscrevendo, comentando e valeu, falou, galera!